Fala galera, beleza? Olha só, confesso que estava com saudade de produzir vídeo para vocês, né? E aqui estamos de novo. Dois grandes motivos estão possibilitando a gente a voltar a produzir vídeos aqui para vocês e mostrar nossa bela Baía da Babitonga. Primeiro grande motivo são o pessoal aí que sempre manda aquele incentivo para nós, manda aquele direct, manda uma mensagem no WhatsApp, via e-mail, enfim, obrigado de coração pela ajuda, obrigado de coração pelo incentivo. O outro grande motivo é que o Léo Escola Náutica vai estar sempre aí nos cedendo uma das suas embarcações para que a gente possa estar produzindo vídeos para vocês aí, bastante conteúdo sobre a nossa Baía da Babitonga. Léo, obrigado, cara, de coração. Obrigado por estar preocupado com a Baía da Babitonga. Obrigado por estar preocupado aqui com o nosso canal, com os nossos seguidores, de coração. Se você não fez a raiz amador ainda, não fez a sua, o seu mestre amador, ou de repente você precisa mexer com a documentação da sua embarcação, já deixo a dica aqui para você. Léo, Escola Náutica e também despachante marítimo. Vou deixar aqui na descrição para você procurar. O pessoal lá é totalmente capacitado, uma equipe muito especializada. Eu tenho certeza que você vai ser bem atendido, ok? Já eu te conto o que a gente vai fazer no vídeo de hoje. Isso aí galera, eu tô aqui hoje no Centro Náutico Porto do Sol, porque hoje uma galera resolveu se reunir aí para explorar as belezas da Baía da Babitonga. A gente pode explorar as belezas da Baía da Babitonga bicicleta, a pé, de lancha, de caiaque, enfim. Mas essa turma hoje vai fazer um passeio sensacional aqui de jet ski. Show de bola. E eu tô aqui com o Peterson, que é um cara que criou lá um grupo de WhatsApp, começou de repente com poucas pessoas. Sim. Hoje já está praticamente estourando o limite e ele é o responsável, que organizou tudo isso, né, Peterson? Sim, isso mesmo. Começou com uma meia dúzia de amigos e o intuito aí de, né, juntar, dar uma passeada aí, reunir a galera. E foi indo devagarinho, devagarinho, cara, o pessoal gostando e cada vez mais unido e, meu, que legal, cara. Cresceu, cara. E essa união é boa, né? Sim, sim. Faz muita amizade, conhece bastante gente. Que legal, cara. E hoje? O que a gente vai fazer hoje? Hoje a gente vai sair aqui da Marina Porto do Sol, vamos em comboio, né? Fazer a passeada lá pro Rancho Oliveira. Rancho Oliveira, Nereu, Nereu, legal. Pousada, né? A gente vai pro lugar um pouco menos tradicional, né? Todo mundo vira aqui pra direita na saída do Rio Cubatão, em direção às ilhas, hoje a gente vai pro Rio Palmital. Contrário. Que legal. Muita gente não conhece, né? Legal. Sim, não é todos que conhecem. Uma navegação abrigada, tranquila, né? Até também por isso que a gente resolveu ir para lá. E acredito que seja bem bacana, o pessoal goste. Uma coisa diferente, né, cara? Para juntar esse pessoal todo aí não é fácil. Let myself go, preparing for one blow. When you bring the breathing, every time my heart get into this collusion, I feel. E hoje a previsão é de mais ou menos uns 40, 45 jet, né? Acredito eu que sim, acredito eu que sim. Se não passar mais, com esse tempo bonito aí. Que legal, hein? O tempo abriu, legal, choveu ontem. Então, galera, a gente vai tentar mostrar isso pra vocês. Vamos fazer a cobertura aí do início ao fim desse evento, que eu puder filmar. Vou estar aqui com o barco de apoio. E espero que vocês gostem desse vídeo. Curte aí, se inscreve no nosso canal. E vamos estar junto aí, que o dia hoje tá maravilhoso. Tamo junto? Show, cara. Obrigado. Bora. Abraço.
Galera, chegamos aqui na pousada do Nereu, como vocês estão vendo as imagens aí. E esse aqui é o Nereu. Boa tarde, pessoal. E aí, Nereu, como é que funciona a pousada aqui? É, na realidade a pousada ela é direcionada para pesca, né? Eu recebo gente do Brasil todo aqui, até inclusive de outros países. Tem gente que é aficionado da pesca esportiva. A nossa modalidade é mais um robalo. Óbvio que a gente pega outros peixes também, mas na realidade a gente vai atrás do robalo. Hoje, graças a Deus, muita gente pratica pesca esportiva, ou pesca solte, né? E para perpetuar essa espécie do robalo aí, que é um peixe tão nobre, tão esportivo. E a pousada, ela tem 21 anos já. 21 anos? Fazem 21 anos que eu tenho a pousada. Ela foi aumentando gradativamente. Hoje eu tenho uma capacidade de público para receber 54 pessoas. Eu tenho 11 barcos que eu alugo, todos com filopeiro. Temos isca viva, então ela é direcionada para pesca mesmo. Hoje, excepcionalmente, como uma vez anterior, eu estou recepcionando o pessoal dos jet ski aqui. Hoje tem até uns 60 jet ski aí, né? E como é que foi recepcionar esse pessoal aí? Não foi fácil, hein? É, na hora sim é meio complicado, mas depois vai acomodando e tal, fica fácil. É só administrar aí. Mas é, o pessoal tudo boa gente. Trouxeram uma musiquinha ao vivo aí, então tá legal. Fantástico. Legal, eu vou deixar aí as redes sociais, o endereço também, telefone aqui do Nereu. Se um dia você tiver vontade de pescar e conhecer, fica a dica aí pra você. Beleza? Vamos lá, porque tem bastante coisa pra gente fazer hoje ainda, né? É, verdade. Tá dando trabalho. Lembrando que é pousada do Nereu em Garuba, né, no Rio Palmital, e Santa Catarina, óbvio. E estamos aqui à disposição de quem queira comparecer aqui para praticar uma pesca esportiva ou vir aqui conhecer, simplesmente conhecer. É muito bonito o local. Mais uma opção para quem gosta da banheira Babitonga. Exatamente. Tamo junto, vamos lá. Valeu. Isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go. Me and my friends at the table doing shots, tripping fast and then we talk slow. And you come over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hand, stop it, and the man on the jukebox, and then we start to dance. And now I'm singing like, girl, you know I want your love. Your love was handmade for somebody like me. Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me. Say, boy, let's not talk too much. Grab on my waist and put that body on me. I'm coming now, follow my lead. I'm coming now, follow my lead. Mm-hmm. I'm in love with the shape of you. We push and pull like a magnet.